Graças a Deus, estamos aqui no alto do monte para a primeira oração do ano de 2022, aqui direto do monte. E durante os próximos 7 dias, como nós falamos na oração do meio-dia, nós estaremos aqui clamando pela sua vida, determinando que esse mês seja um mês abençoado. E esse ano, principalmente, o ano da colheita, o ano aonde nós iremos colher tudo aquilo que o nosso Deus tem prometido. E eu meditava agora há pouco na palavra, presta por gentileza aqui a Bíblia, pastor. Ela diz assim, em Deuteronômio, capítulo 11, a partir do versículo 10, porque a terra que passais a possuir não é como a terra do Egito, de onde saístes, em que semeáveis a vossa semente e a regáveis como uma horta. Mas a terra que passais a possuir é terra de montes e de vales. Da chuva dos céus beberás as águas. Terra que cuida o Senhor vosso Deus. Os olhos do Senhor vosso Deus estão sobre ela continuamente, desde o princípio até o fim do ano. É isso que a palavra, ela promete. Segura aqui por gentileza, pastor. Quando ele diz a terra que passais a possuir, não é como a terra do Egito. Essa terra representa a vida. E no Egito eles trabalhavam pesadamente, penosamente. Eles plantavam, eles tinham que ir ao rio, regar. Era um esforço sobrenatural, praticamente, debaixo da escravidão, dos chicotes, da opressão. E Deus falou, agora a vida que eu tenho proposta a vocês não é como no Egito. Ele falou, a vida, a terra que vocês estão indo é de montes, são de montes e de vales. E aí ele fala, da chuva dos céus beberás as águas, terra que cuida o Senhor vosso Deus. E ele fala, os olhos do Senhor vão estar sobre esta terra continuamente, do princípio ao fim do ano. Olha que interessante, quando ele fala dos céus beberás as águas, ele estava dizendo o seguinte, sou eu que cuido. O que vocês vão receber não vai vir da força humana, da capacidade humana, da força do braço. Mas quando ele diz dos céus beberás as águas, Deus estava dizendo, a vitória que vocês terão, ela vem dos céus. Dos céus beberão as águas, ou seja, a tua vitória, ela vem de Deus, do céu. A porta que vai se abrir vem do céu. As oportunidades que Deus vai fazer chegar até você são oportunidades vindas do céu. Ele falou, é totalmente diferente da terra do Egito, onde semeáveis e regáveis como uma horta. Não, a vida que eu proponho, o que eu tenho preparado é diferente. Dos céus beberás as águas, ou seja, nós seremos saciados pelo céu, pelo poder de Deus. O que vai acontecer na sua vida é sobrenatural. Não importa quem acredita ou desacredita do seu potencial. Não importa quem julga que você não pode ou não é capaz, que você tem ou não tem condição. Isso é irrelevante, porque Deus falou dos céus. Você vai beber as águas, a nossa vitória vem dos céus. Recebe isso na sua vida, porque foi esta palavra que Deus nos entregou. E é o que Deus fala ao meu coração. Diga para os meus filhos que a vitória que eu tenho para eles vem do céu, vem do meu trono, vem do meu poder. E não depende da nossa capacidade humana, mas depende apenas da nossa fé, de nos apegarmos a esse Deus vivo
a esse Deus que é poderoso. Então é irrelevante quem acredita no teu potencial ou não, quem te apoia ou quem não te apoia, quem torce pelo teu bem ou quem não torce. Tenham eles boas intenções ou talvez até inveja, não importa. O que Deus tem para a tua vida vai se cumprir. Por isso ele falou: dos céus beberás as águas, eu vou saciar a sua sede de vitória. Não vai ser a tua força, dos céus beberás as águas, eu vou saciar a tua sede, e ela vai vir dos céus para saciar a tua sede de vitória, a tua sede de ter uma família transformada, um casamento abençoado, a plena saúde. É do céu, minha irmã, meu irmão, é do céu que Deus traz para a tua vida. E percebe que ele diz: os olhos do Senhor estarão sobre a sua terra, sobre a sua vida, desde o princípio ao fim do ano. É do começo de janeiro a dezembro. Vai ser assim. Creia nisso, confia nisso. Essa é a palavra que Deus nos entregou. E nessas sete subidas, nós vamos fazer esse clamor. Nessas sete subidas, eu gostaria que nessas sete orações, você preparasse também, agora, um copo com água. Eu não trouxe o meu preparado, porque Deus me entregou isso agora, aqui no alto do monte. Mas na próxima oração eu vou trazer a água. Mas ainda que eu não tenha a minha aqui, você prepara a sua aí. Por favor, prepare. E vai escrevendo aqui nos comentários, se você ainda não escreveu, sete vezes o seu primeiro nome. E se você está orando por alguém, escreve o nome da pessoa também sete vezes, representando a perfeição de Deus. Vai escrevendo e vai buscar aí na cozinha, onde for, o seu copo com água, porque nós vamos consagrar, e vai ser essa água, água dos céus, para saciar a tua sede de vitória. E enquanto as pessoas vão escrevendo e buscando a água, você que está aqui pela primeira vez, muito prazer, eu sou o Bispo Eric Reis, esse é o canal da oração. Não falamos de igrejas, placas, denominações, não falamos de religião. Aqui falamos de Deus e oramos a Deus em nome de Jesus. E cremos na palavra. E eu quero que você se inscreva aqui no canal. Aqui do lado direito do vídeo, você vai ver a palavra inscrever-se. É só você clicar em inscrever-se e você vai ver o sininho aparecendo, não paga nada. Você clica no sininho e vão abrir três abas, a primeira é todas. Você clica nela, inscrever-se, sininho e todas. E aí todas as vezes que nós entrarmos aqui, você recebe uma notificação. E quando você se faz inscrito aqui no canal, você nos permite trazer cobertura espiritual sobre a tua vida. E nesses dias que teremos pela frente, 365 dias do ano, você vai estar coberto de oração. Nós vamos orar continuamente, todos os dias, para Deus te guardar, para Deus te proteger, para Deus te livrar de todo laço, seta, inveja, obras de macumbaria, feitiçaria, de toda a praga desejada pelas tuas costas. E essa oração, ela vai trazer proteção de Deus para a sua vida. E nós, a cada dia, vamos aumentando aqui nesse canal do YouTube a nossa família de oração. Eu quero muito que você faça parte. Me permita interceder e orar todos os dias por você. Então eu quero que você esteja aqui conosco para orar todos os dias e principalmente nesses sete próximos dias que será aqui no monte, né? Nos próximos seis dias, hoje você já está. Vamos então falar com o nosso Deus. Deixa a água aí perto de você. É momento de oração, é momento de nós falarmos com Deus Criador dos céus, da terra, aquele que pode todas as coisas. Senhor meu Deus e meu Pai, Senhor, em nome de Jesus, nós entramos diante da tua presença, Senhor,
nesse primeiro dia do ano, Pai. Estamos aqui no alto deste monte e eu apresento cada pessoa, Senhor, que está inscrita neste canal. E eu renovo mais uma vez, Senhor, este voto, esta aliança, meu Pai, de orar todos os dias desse novo ano, de a cada mês, Senhor, nos 7 primeiros dias, estarmos aqui no alto do monte, Senhor. Meu Deus, eu coloco diante do Senhor cada pedido de oração, cada nome, cada fotografia que nos foi enviada, meu Pai, aqui pelo WhatsApp. Senhor, ainda as mensagens que não lemos, mas o Senhor conhece o pedido e o clamor ali feito. Eu coloco todos diante de Ti neste momento, meu Pai. Senhor, seja repreendida e quebrada toda força maligna. Meu Pai, se porventura alguém faz o mal e renovou a aliança com o mal para destruir esta vida, o casamento, para atingir, Senhor, a saúde, a família, os negócios, Senhor, seja repreendida agora toda e qualquer maldição, inveja, olho grande, meu Pai, toda obra, Senhor, de macumbaria, de feitiçaria, todo mal, Senhor, que foi lançado para destruir esta vida, para destruir os caminhos, meu Deus, Senhor, quebra toda a força maligna, quebra, Senhor, toda a força do inferno, meu Pai, neste momento, e que toda doença, Pai, esta pessoa que tem dependido de medicamentos, remédios, meu Pai, controlados, tarja preta, meu Deus, esta pessoa que tem vivido em hospitais, em tratamentos, fisioterapias, hemodiálise, Senhor, meu Deus, essa pessoa que passa por uma quimioterapia, radioterapia, meu Deus, toca a tua unção de poder e esse câncer seja repreendido, meu Pai, esse inchaço nos joelhos, nas pernas, esse desgaste, meu Pai, nas juntas, nas articulações, as inflamações, infecções, seja repreendido, meu Pai, os cálculos nos rins desta pessoa, meu Deus, esses rins paralisados, seja, meu Deus, em nome do Senhor Jesus, repreendido agora todo mal, toda enxaqueca, toda convulsão, meu Pai, Senhor, todo mal da saúde, em nome do Senhor Jesus, saia desta vida, saia dos caminhos, meu Deus, toca, Pai, abrindo as portas, essa pessoa que está endividada, esta pessoa, meu Deus, que vive a pagar contas, dívidas e não tem prosperado, Senhor, abençoe esse comércio, esse restaurante, esta senhora, meu Deus, que me enviou a mensagem acordando 4 horas da manhã, devendo esses 200 mil reais de dívida, Senhor, eu oro por ela, Senhor, eu oro por todos que estão endividados, faz liquidar essa dívida, meu Pai, abre as portas, Senhor, desamarra a causa da justiça, essa herança, essa partilha, meu Pai, os documentos, o inventário, a aposentadoria, Senhor, esta pessoa que tem uma grande negociação pela frente, Senhor, abre todas as portas, e como está escrito, Pai, dos céus beberás as águas, dos céus nós seremos supridos, meu Pai, então toca, Senhor, o teu poder sobre estas vidas neste momento, e opera, Senhor, o milagre, opera a maravilha, meu Pai, meu Deus, toca neste casamento, neste namoro, noivado, na vida sentimental desta pessoa que está só, que deseja ser feliz ao lado da pessoa certa, ó Deus,
tudo eu consagro ao Senhor, cada vida, cada nome, cada pedido de oração, meu Pai, aqui do alto do monte eu profetizo, sejam abençoados em nome do Senhor Jesus, e que esta água preparada, meu Pai, seja a vitória. O Senhor disse: dos céus serão saciados, beberás as águas. Meu Pai, que estas águas tenham poder e virtudes para fortalecer o corpo, a alma e o espírito, Senhor, para renovar a fé, para fortalecer o espírito desta pessoa, meu Deus. Consagra, unge e abençoe com o poder do teu Espírito, e que esta palavra venha se cumprir. Você aí aonde está, repita assim, por favor, em nome de Jesus: meu Deus, que dos céus eu beba as águas e seja saciado na minha vitória. Diga: a tua palavra promete que os teus olhos estarão sobre a minha vida do princípio ao fim do ano, que esta unção se cumpra na minha vida, e que por um caminho o inimigo saia contra a minha vida, mas por sete caminhos ele fugirá, para a glória do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E graças a Deus, beba desta água e receba, em nome do Senhor Jesus, a tua bênção. Pode beber desta água, pode lavar as mãos e tocar no seu corpo, como nós fazemos na oração do meio-dia. Você está abençoado, eu creio de todo o coração. Tá bom, gente? Olha, eu vou encerrar a transmissão, mas eu sigo aqui do monte, fazendo mais orações pela sua vida, consagrando a Deus os seus caminhos, porque eu sei que Deus vai fazer você colher muitas bênçãos. E se você puder, e eu acredito que possa, compartilhe essa oração com as pessoas que você ama e deseja o bem. E na próxima oração da meia-noite, traz uma pessoa para orar conosco, prepara uma pessoa como oferta a Deus. Eu sei que alguns já fizeram isso, eu falei na oração do meio-dia, e eu quero que, se você não fez, traz uma pessoa para esse canal para orar conosco, pelo menos nesses sete próximos dias. Peça para ela se inscrever no canal, explica o passo a passo, inscrever-se, sininho e todas. E quando eu te enviar o link, como eu fiz agora antes da oração, você também envia para essa pessoa e traz ela para orar conosco. Como eu falei também de manhã, vamos manter uma caminhada de oração, e não só orar quando o problema se agrava, mas vamos manter a constância na oração, na comunhão com Deus, porque esta oração, estas orações, elas trazem muitos livramentos que você talvez nem imagine o quanto Deus já te livrou por você estar aqui orando. Quantas coisas ruins você já evitou e talvez você nem tomou consciência, mas aquela oração que você fez, Deus cortou o mal, Deus te livrou de tanta coisa e você sequer imaginou, mas por causa da oração, Deus te guardou, Deus te livrou, Deus te protegeu. E vamos seguir nesse ritmo. Não ora só quando a coisa está difícil, não. Vamos manter a direção, tá bom? Que Deus continue lhe abençoando, fique na paz. Ah, e deixe o seu gostei para que o YouTube indique essa oração para muitas pessoas. Eu sei que o mal espiritual não gosta, ele fica revoltado, mas nós vamos seguir em frente. Deus abençoe.